La lune trop blême pose un diadème sur tes cheveux roux. Lune... Mas aí, Ricardo? Tô indo nos sons, camarada. Toma cuidado. O que aconteceu com o Marcelo? Sur tes cheveux roux.
La lune trop gousse, gloire éclabousse, ton jupon plein trou. La lune trop pâle. Também ajudou a pagar. Você é o fundo do cidade, tá? Mas interessa também. O que interessa é que a Marcela agora tem outra coisa pra pilotar além do fogão. Aí, filho, vamos lá fora ver o presente ou não? Claro, vamos lá, gente! Presentão, hein, Marcelo? Maquinão! Gostou? Amei! É pra comemorar a sua entrada na faculdade. Afinal, a futura doutora Marcela vai precisar. Ai, obrigada, pai. Valeu! Que ó, não deixa de falar de obrigado não, hein? Agora, depois das baladas, quem vai dar corona pra mim é a Marcela. Ah, não tira uma foto da frente do meu carro. Peraí. Só a família. Vai, sorri então, família chata. Vai lá, sorrindo. Da faculdade, o AP da Gislene é mais perto. Só por isso? E o carro? Pra que você tem carro? Pra ficar me matando no trânsito todo dia, que não é. Quem tem carro é pra pegar trânsito mesmo. E pra mim, isso não passa de desculpa pra duas meninas morar sozinhas. Você não tem idade pra isso. Como que vamos cuidar da tua casa? Nós sabemos cozinhar e cuidar de casa é fácil. E o aluguel e as contas? Dá pra pagar com os nossos salários. Na verdade, você devia ter escolhido uma faculdade mais próxima. Porque você não muda de faculdade. Mudar de faculdade? Largar uma faculdade de onde não aprendi pela minha boca? Você não tá louca, você acha que eu faria isso? Escuta aqui, ô mocinha! Eu ainda sou sua mãe e você ainda tem muito o que crescer e aprender pra se virar e cuidar de uma casa. Quando você tiver marido e filho pra cuidar, vai saber do que eu tô te falando. Aí um dia, você vai se lembrar de tudo que eu tô te dizendo e vai se arrepender por ter sido tão infantil. Eu já tive a sua idade, mocinha. Eu sei o que é melhor pra você. Não, você não sabe porra nenhuma do que é melhor pra mim. Você quer que eu só saia de casa debaixo do braço de um marido pra me tornar uma frustrada e infeliz como você? Tchau, filha.